de pé. Aumentando, né? Caminha na cara dele, tipo. Aí, ó, começar. Esse é o Leonardo. Vai ver o que a gente posta esse menino aqui na praia. É eu tô querendo, né? Não? Não? Eu fico nervoso. O Marcos tá dormindo. Eu vou ficar filmando até a hora que eu vou ver. Na hora de soltar o ar, entendeu? Ele também está ajudando, né? Uma ideia. Ele está mais coisa para arrancar. Como dorme, tio? Não fala pra mim, como dorme? Sério, vai lá. Mas ele dorme meio-dia acordando 10 horas. E a gente já prepara aquela dona só. Vai dar risada. Não reclama. Então, Agora talvez qual que é a dona só?
Tem mais de 10 minutinhos que eu vou explicar. Leonardo. Ô, Leonardo. Tô escutando, fala. Então olha. Calma. Tá sonhando já? Caralho, moleque. Tá bem. O colchão tá todo babado. Tá bom. É nóis, caralho.